galera, tudo bem? Eu tô com essa maquiagem aqui, que é a primeira maquiagem da Bianca Andrada, e aí ficou super bonitinha, ela denomina ela como Arrasa no Natal. Você quer saber o passo a passo? Você quer saber como ela foi feita? Bora lá comigo! Assiste o vídeo! Beijo, galera! Olá, galera, tudo bem? Vamos começar. Essa é a primeira make inspiração da Bianca Andrada. Eu peguei ela lá, foi os primeiros vídeos que a Bianca Andrada fez. O nome dele é Arrasa no Natal. Bora lá. Eu vou começar pela sobrancelha, aplicando um beijinho. Eu optei por um fosco, bem abaixo da sobrancelha. Aí eu vou pegar um pincel de passar sombra e vou aplicar um marrom chocolate em toda a pálpebra móvel. Depois que eu apliquei esse marrom, aí eu vou pegar, pode ser com o mesmo pincel, um marrom mais escuro que esse, café, e vou aplicar aqui no cantinho. E vou subir, vou fazer aquele Czinho, Vzinho básico. Aí vai ficar essa coisa linda de bonita. Aí você pega o nosso amado pincel de esfumar e vamos esfumar isso. Subindo aqui pra cima, juntando com o beijinho que a gente já passou. Aí eu vou tirar minha fitinha e vai ficar aquela coisa linda de maravilhosa de marcação. Aí você vem com um pincel que tenha corretivo e dá uma limpadinha nessa marcação, pra não ficar muito... um pouquinho mais natural, vamos dizer assim. Aí eu vou pegar a mesma sombra marrom que eu passei na pálpebra, que é aquele marrom chocolate, com um pincel chanfradinho, e vou passar ela rente aos cílios inferiores. Aí fica essa coisa assim, ó, esquisito, né? Aí a gente vem com lápis preto, eu opto pelo Cajal, que eu gosto, que não é qualquer lápis que pega na minha linha d'água e ainda faz ela lacrimar. E vou passar só na linha d'água. Aí eu venho com um pincelzinho mais fininho, eu optei por esse pincel de precisão da Macrylan. Vou pegar um branquinho, peroladinho, e vou passar aqui no cantinho interno, na parte de baixo.
E na parte aqui assim, no cantinho, pra dar uma iluminadinha, sabe? Aí você pega a caneta delineadora e faz um delineado fininho. É lógico. Quando você conseguir e não tremer igual eu tô tremendo hoje. Não ficou muito bom, mas tudo bem, gente. Dá um desconto. Hoje é domingo, eu não consegui gravar na semana, tô meio dormindo ainda. Aí você vai passar máscara para cílios. Pedaço pra não enfiar o pincel dentro dos olhos e cagotar em tudo. Aí você vem com. Ela colocou um glitter meio salmão, mas eu vou colocar um glitter pink. E aplico o glitter. Pode ser com o dedinho, com o pincel, vai aplicando. Assim, aqui no cantinho até o meio do olho. Gente, eu peço desculpa, mas eu sou meio atrapalhada para aplicar glitter. Com o pincel, então, pior. Mas tá valendo. A gente tenta. Aí, glitter é glitter. Com cola, se cola ele cai. Cai, entra no olho. Não sai, mas tudo bem. Preciso trocar os meus glitters, eles estão um pouquinho ruins já. A boca. Eu passei um batom da Max Love que chama Mate Verão, que eu chamo de boca de Barbie, rosa Barbie. Na bochecha eu apliquei meu pó compacto da Belly Angel, é um duo. Eu usei esse aqui, que é puxado pro pêssego. E ficou assim a make. Espero que vocês tenham gostado.